Mar revolto. Acabou, olha as telhas da casinha de salva aqui. Quintao. Vento muito forte. O mar também está muito forte. O frio até que tá gostoso, não tá tanto. Agora olha aí que o mar tirou pra rua.
encerrar por aqui cada chuva. Olha só, assim, querendo sair tímido, sol e chuva e vento.